3, 2, 1, go! Esquerda 6, longa, 120, direita 3, longa, 80, cuidado, direita 1, aperta, 80, esquerda 5, direita 4, talvez, cuidado, esquerda 4, gancho direita, aperta, 100, esquerda 5, longa, 70. Esquerda, aperta, 70, gancho à esquerda, aperta, 80, direita 2, aperta, 60, pela esquerda, direita, abre, pela lomba, pela direita, 30, esquerda 6, longa, 120, direita 5, longa, esquerda 5. Corta, aperta. 120, direita 3. Não corta. Esquerda 5. Gancho esquerda. Direita 5. Talvez. Esquerda 6. Cuidado. Gancho direita. Talvez. 80. Esquerda 4. Longa. 50. Gancho esquerda. Aperta talvez. 40. Direita 2. Abre. 100. Direita 3. Longa. 80. Pela lomba. Para. Esquerda 3. Aperta. 150. Direita 5. Corta. 120. Direita 4. 60. Direita 6. 70. Direita 5. Corta. E cuidado. Esquerda 3. 50. Direita 4, corta, cuidado, esquerda 4, não corta, e gancho direita, aperta, direita 4, abre, esquerda 5, direita 4, longa, 60, gancho esquerda, aperta talvez, 120, esquerda 6, longa, 80, esquerda 3, aperta, direita 4, direita 4, aperta, corta, 60, cuidado, e esquerda 5, gancho à direita, aperta, 150, gancho esquerda, aperta muito, 60, direita 6, e esquerda 6, esquerda 3, aperta, direita 5, talvez, 80, direita 3, esquerda 3, não corte, aperta, 50, cuidado, aperta talvez, gancho à direita, esquerda 5, pela direita, gancho esquerda, aperta, 80, direita 3, abre, esquerda 5, e gancho direita, 30, gancho à esquerda, 50, esquerda 6, para, direita 6, longa, esquerda 3, aperta, longa, direita 2, e esquerda 1, aperta, ok.
Nelson, fixe. Estamos. Pá, foi muito frio, pá. 57, quando consigo fazer 54 ou 53. Estou muito frio. Que aos 51 não chegava, mas 53, 54 dava. Sim, o importante é ir até o fim. Para bem, a verdadeira. Vamos lá. Três, dois, um. Go! Direita 4, 80, esquerda 3, não corte. E direita 3, longa pela lomba. E esquerda 3, não corte. E cuidado, direita 5. E esquerda 1, não corte. Direita 3, esquerda 3. Gancho à direita, esquerda 3, direita 2, não corte. Esquerda 1, direita 1, não corte. Esquerda 3, direita 4, 80, esquerda 3, para, esquerda 4, direita 4, esquerda 2. Direita 2, não corte. 70, gancho esquerda. Direita 4, 70. Esquerda 3, corta. 100, direita 4, 100. Cuidado, direita 4. Esquerda 4, longa. Para, não corte. Aperta, gancho à direita. Longa, 100. Direita 5, esquerda 5, cuidado, gancho esquerda, não corte, 70, direita 4, 50, direita 2, e esquerda 2, e direita 2, 80, cuidado, aperta, e direita 2, esquerda 2, para, direita 2, ponte, esquerda 2, e esquerda 3, longa, direita 2, longa, abre. Esquerda 3, não corte. E esquerda 3, 100. Direita 4, longa. Cuidado, pelo meio. Esquerda 2, não corte. Direita 3, não corte. Esquerda 3, não corte. Direita 3, esquerda 3, longa. Cuidado, direita 1, longa. Esquerda 4, longa. Pelo meio, esquerda 2, não corte, direita 5, 100, esquerda 1, não corte, esquerda 6, para, cuidado, direita 2, longa, pela esquerda, buraco, esquerda 3, corte, direita 3, esquerda 3, corte, 200, aperta muito, direita 5, 120, direita 30, direita 4, aperta, esquerda 3, 60,
direita 3, aperta, 30, direita 3, e direita 3, 30, direita 2, 80, direita 4, e gancho à esquerda, 150, cuidado, esquerda 2, para, esquerda 2, não corta, 200, cuidado, gancho à direita, esquerda 5, 100, esquerda 4, 80, direita 5, 30, direita 3, longa, aperta muito, 100, direita 3, e gancho esquerda, 50, esquerda 5, 150, esquerda 5, 60, esquerda 4, aperta, 50, esquerda 4, cuidado, direita 1, e ponte, esquerda 2, gancho direita, esquerda 3, aperta muito, 30, direita 2, 150, direita 2, esquerda 3, abre, esquerda 4, e cuidado, pela lomba, direita 2, 80, esquerda 4, e esquerda 5, cuidado, 50, esquerda 3, aperta muito, gancha à direita, esquerda 2, 60, direita 1, não corte, gancho à esquerda, esquerda 5, para, direita 1, não corte, aperta, ponte, direita 1, esquerda 4, 80, direita 3, abre, pelo meio, esquerda 3, aperta muito e gancho direita, não corte, direita 5, longa, cuidado, gancho esquerda, longa, direita 3, aperta muito pela lomba, direita 4, direita 4, cuidado, esquerda 1, não corte, e buraco, 100, direita 4, para, esquerda 4, abre, direita 3, esquerda 4, 80, esquerda 3, aperta, 80, direita 3, não corte, 60, aperta, ponte, cuidado, e direita 1, e esquerda 3, pelo meio, 150, direita 4, corte, esquerda 3, longa, aperta muito, 80, direita 4, e direita 3, longa, 150, esquerda 5, direita 5, e esquerda 3, longa, direita 3, não corte, e esquerda 4, 100, esquerda 5, esquerda 5, direita 4, 200, gancho esquerda, direita 4, 150, esquerda 5, 50, esquerda 3, corta, cuidado, 80, direita 1, 80, esquerda 1, não corte, 100, direita 4, aperta, e gancho direita, e esquerda 3, longa, 120, direita 1, não corte, esquerda 2, longa, e direita 1, e esquerda 4, 50, esquerda 2, direita 3,
velocidade, esquerda 2. Direita 3, não corta. Pela esquerda, pela lomba, 200. Pela direita, esquerda 6. E direita 3, aperta muito. E direita 2, esquerda 2. Direita 1, 150. Direita 5, cuidado, 50. Gancho esquerda, esquerda 4, direita 4. Esquerda 4, pela esquerda, esquerda 5, direita 5, direita 4, longa, corta, esquerda 5, direita 5, cuidado, e esquerda 1, não corta, direita 2, não corta, direita 2, corta, esquerda 2, e esquerda 2. Esquerda 3, para, direita 2, corta. Ok. Obrigado pelo follow. Ah, mais uma, muita medo. Epá, bom ritmo, mas acho que... Sim. Está a faltar confiança. Ou então, até nem foi mal assim. Até nem foi mal. Acho que dava para melhor, mas pronto. Esse aos pouquinhos vai aumentando o ritmo. Yeah, o fim da PEC eu curto hoje. E tenho confiança aí. Agora ali no meio. No meio foi mais na descida até. Estava ali um bocadinho hesitante. Mesmo assim não está mal. Top sim. Não está mal. Ainda falta. Vai uns 100 km. Vamos lá. Service. Faltam danoninha mesmo. Pronto, e aqui vamos lá para a loucura. Arrisca, pá, não. Nesta não. Aliás, nesta sequência, nas primeiras passagens, não quero arriscar em lado nenhum. Mas nesta aqui não. É andar sempre, tentar andar sempre pelo meio da estrada. Ora bem, dry. Setup pronto. Liga. Yeah, é aí mesmo. Vai, vamos lá. Três, dois, um. Go! Gancho direita, esquerda 6. E gancho esquerda, 30. Direita 3, aperta, 30. Gancho à esquerda. E esquerda 4, não corte, direita 5, 60. Direita 4, aperta muito, não corte, para, esquerda 5, 60. Cuidado, direita 2, não corte, esquerda 6, 80. Gancho à esquerda, 150. Esquerda 5, longa, e esquerda 4, aperta, 120, esquerda 5, para, direita 6, 100, direita 5,
velocidade pela lomba e esquerda 2. 70, esquerda 2. 150. Cuidado, direita. E gancho direita. 30, direita 2. E esquerda 3. 100. Esquerda 4, 80, direita 6, 120, direita 3, aperta muito e direita 1, longa, 100, esquerda 2, buraco, direita 4, e gancho à esquerda, direita 6, 30, gancho direita, 30, gancho à esquerda, 50, esquerda 3, aperta muito, direita 4, 120, esquerda 5, aperta, direita 4, aperta muito, não corte, esquerda 4, 5, esquerda 4, aperta, talvez, e esquerda 2, 80, esquerda 1, direita 1, aperta, talvez, 70, esquerda 1, e direita 1, aperta, e esquerda 1, abre, 150, direita 6 e direita 4, longa, aperta muito e direita 3, 30, esquerda 1, direita 3, esquerda 4, 100, esquerda 1, direita 5 e direita 3, esquerda 5, 60, esquerda 2, aperta, para, direita 1, 80, direita 2, não corte, 100, direita 3, e direita 1, longa, e direita 5, gancho à esquerda, 50, direita 1, 30, direita 2, 100, esquerda 6, 60, cuidado, esquerda 2, aperta muito e esquerda 1, e gancho à direita, aperta, esquerda 6, esquerda 5, 80, direita 2, esquerda 6, longa, 80, gancho à esquerda, 150, direita 5, longa, salto pela esquerda, salto longo pela direita, salto longo, direita 100, esquerda 4, 60, direita 1, longa, 50, esquerda 1, 50, direita 1, não corte, 60, gancho à esquerda, 50, direita 5, aperta, e direita 1, não corta, 40, direita 4, e esquerda 2, esquerda 5, aperta, 50, direita 2, aperta muito, esquerda 4, 50, esquerda 4, 60, direita 4, não corta, aperta, 50, esquerda 2, 60, direita 3, aperta, esquerda 5, 50, gancho direita, direita 3, 20, direita 2,
esquerda, direita, 5, esquerda, 2, 90, direita, 5, 60, direita, 4, e esquerda, 3, aperta muito, direita, 2, longa, para, gancho, esquerda, esquerda, 3, não corta, direita, 3, aperta muito, 50, esquerda, não corta, aperta muito, direita, 5, e direita, 2, aperta, 80, esquerda, direita, 1, direita, 5, corta, 50, gancho, esquerda, 40, direita, 2, 30, esquerda, direita, 3, e esquerda, 2, direita, 6, e gancho, esquerda, e direita, 1, e direita, 1, longa, direita, 6, 20, esquerda, 4, longa, aperta, 30, direita, 1, 60, direita, 1, longa, 20, direita, 6, e esquerda, 5, longa, direita, 4, para, esquerda, 3, aperta, talvez, 50, direita, 4, 50, esquerda, 1, direita, 2, esquerda, 2, salto pela direita, esquerda, 1, longa, 50, direita, 1, longa, gancho, esquerda, não corta, e direita, 1, 80, esquerda, 1, 80, esquerda, 4, 50, direita, 1, esquerda, 4, direita, 5, e cuidado, e direita, 3, aperta, esquerda, 5, corta, direita, 4, esquerda, 2, direita, 5, e esquerda, 2, e acabou. Ufa. Olha só, Zé. Está mais difícil que o P2, é pá, podes crer. Aqui de slicks no gelo é muito complicado. 22, perdi 2 segundos. Pá, o meu PB nos treinos está mal. Susto, ali pelo meio. Quem levou o pneu de neve vai me ganhar muito tempo. Perdi aqui bastante tempo. Agora compensa os slicks. Vamos lá, mais uma. Três, dois, um. Direita, 4, esquerda, 3, 100, esquerda, 3, e esquerda, 2, corta, direita, esquerda, 3, 70, direita, 2, 80, esquerda, 4, buraco, 50, direita, 3, abre, esquerda, 3, aperta,
Cuidado, direita 1. Aperta. 80. Direita 1. Corta. 80. Direita 4. Esquerda 2. Aperta. Direita 3. Cuidado, esquerda 4. Esquerda 1. Aperta. 60. Direita 4. Esquerda 3. Direita 4. Esquerda 5. Pela esquerda. E esquerda 3. 80. Direita 2. Esquerda 4. Aperta. Direita 5. Longa. E direita 3. Esquerda 3. E cuidado. Direita 1. 80. Cuidado. Ponte. E esquerda 4. Esquerda 3. Buraco. Direita 2. Aperta. Esquerda 3. Longa. Abre. Direita 1. Esquerda 3. Corta. Buraco. Direita 1. 80. Direita 5. Aperta muito. Esquerda 2. Aperta. 120. Esquerda 5. Cuidado. Gancho à esquerda. 80. Gancho direita. Abre. 80. Direita 6. Esquerda 6. Pelo meio. 120. Cuidado. Esquerda 5. Buraco. Direita 4. Cuidado. Direita 4. Pela esquerda. Direita 1. Aperta. Esquerda 3. Direita 3. Esquerda 4. Pelo meio. 150. Gancho à esquerda, aperta, talvez, 50, direita 2, abre, cuidado, esquerda 3, aperta, cuidado, 50, direita 6, e gancho direita, esquerda 2, aperta, talvez, direita 3, aperta, esquerda 6, direita 5, 100, direita 5, 30, cuidado, esquerda 5, aperta muito, para, cuidado, aperta, e direita 2, não corta, esquerda 6, 100, direita 5, 100, cuidado, esquerda 2, longa, direita 3, pela esquerda, direita 4, e gancho direita, aperta, esquerda 2, corta, pela esquerda, direita 3, aperta, 50, direita 2, aperta, talvez, 30, esquerda 4, e gancho à esquerda, não corta, direita 2, aperta, esquerda 3, abre, direita 6, 50, esquerda 6, corta, 80, direita 4, cuidado, direita 1, corta, esquerda 2, aperta, 100, esquerda 3, corta, 50, direita 4, 50, direita 3, aperta, 80, pelo meio, esquerda 3, corta, 200, pelo meio, 150, direita 5, cuidado, direita 2, e esquerda 2, direita 4, aperta, 150, esquerda 4, e gancho à esquerda, 50, direita 2, abre, buraco, 150, esquerda 5, direita 4, corta, aperta, 100, cuidado, direita 3, aperta, corta, esquerda 4, 50, esquerda 4, 40, esquerda 3, 60, direita 2, corta, 120, esquerda 2, longa, aperta, 80, direita 5, 120, esquerda 5, direita 6, cuidado, e direita 4, longa, gancho esquerda, aperta, pelo meio, 40, buraco, esquerda 2,
gancho direita. Aperta, meta, direita 3. Esquerda 6. Gancho esquerda. Aperta. 30, esquerda 6. Direita 4. Corta. 120, gancho à direita. Aperta. Esquerda 6. Ok. Algumas falhas. Estamos vivos. Dois, um, go! Esquerda 6, 60, direita 5, 80, gancho à direita, 50, esquerda 5, 50, esquerda 4, longa, aperta, 50, direita 4, 80, direita 3, aperta, talvez, 30, esquerda 3, direita 5, 60, direita 3, 80, esquerda 5, 30, gancho esquerda, abre, 30, direita 5, e direita 3, 50, direita 3, 50, gancho esquerda, 100, direita 3, esquerda 2, corta e gancho direita, 30, direita 6, 60, gancho à esquerda, direita 6, esquerda 3, corta, 30, esquerda 4 e gancho à direita, 30, direita 6, 150, direita 3, 120, gancho esquerda, 150, gancho à direita, gancho à esquerda, 30, direita 1, abre, 60, pela lomba, pela direita, 60, esquerda 5, 50, esquerda 5, 80, esquerda 5, corta, direita 5, 30, esquerda 4, abre, 30, direita 6, 30, direita 3, aperta, talvez, 40, esquerda 4, longa, 200, esquerda 4, 80, direita 2, 60, direita 3, esquerda 4, pela lomba, esquerda 5, 50, direita 4, 150, esquerda 5, 50, direita 4, aperta, talvez, 100, gancho à esquerda, aperta, 80, gancho direita, 60, gancho à esquerda, 60, gancho direita, 150, gancho à esquerda,
70, gancho direita. 100. Gancho esquerda. 60, esquerda 5. 60. Direita 5. E cuidado para gancho direita. Esquerda 6. Longa. Direita 4. Longa. Aperta. 100. Gancho esquerda. 100. Esquerda 5. Direita 6, esquerda 5, para, cuidado, 50, gancho direita, 120, direita 5, 150, direita 5, 100, gancho à esquerda, direita 6, 30, esquerda 5, 70, gancho à direita. Direita 5, 120, gancho à esquerda, 80, gancho direita, 150, gancho à esquerda, 100, esquerda 4, aperta, 30, direita 5, 20, esquerda 5, 80, gancho à direita, direita 6, 100, gancho à esquerda, 80, gancho à direita, e acabou. Estava a contar ser o mais rápido, sinceramente. Ora bem, vi. Agora outra vez. Três, dois, um, go! Gancho direita, esquerda 6 e gancho esquerda, 30, direita 3, aperta, 30, gancho à esquerda e esquerda 4, não corte, direita 50, direita 4, aperta muito, não corte e esquerda 50. Cuidado, direita 2, não corta, esquerda 6, 80, gancho à esquerda, 150,
esquerda 5, longa, e esquerda 4, 120, esquerda 5, e direita 6, 100, direita 5, dado pela lomba, e esquerda 2, 80, esquerda 2, 150, cuidado, direita 5, para gasto direita, 30, direita 2 e esquerda 3, 120, esquerda 4, 70, direita 6, 100, direita 3, aperta muito e direita 1, longa, 100, esquerda 2, buracos, direita 4, e gancho esquerda, direita 6, 30, gancho à direita, 30, gancho esquerda, 60, esquerda 3, aperta muito, direita 4, 100, esquerda 5, aperta, direita 4, aperta muito, não corte, esquerda 4, para, esquerda 4, aperta talvez, e esquerda 2, 80, esquerda 1, direita 1, aperta talvez, 70, esquerda 1, e direita 1, aperta, para, esquerda 1, abre, 150, direita 6 e direita 4, longa, aperta muito, e direita 3, 30, esquerda 1, direita 3, esquerda 4, 100, esquerda 1, direita 5 e direita 3, esquerda 5, 50, esquerda 2, aperta, e direita 1, 80, direita 2, não corte, 120, direita 3, para, direita 1, longa, e direita 5, gancho à esquerda, 60, direita 1, direita 2, 120, esquerda 6, 50, cuidado, esquerda 2, aperta muito, e esquerda 1, e gancho direita, aperta, esquerda 6, esquerda 5, 70, direita 2, esquerda 6, longa, 80, gancho à esquerda, 150, direita 5, longa, salto pela esquerda, salto pela direita, salto direita 5, 100, esquerda 4, 40, direita 1, longa, 50, esquerda 1, 50, direita 1, não corte, 50, gancho à esquerda, 50, direita 5, aperta, e direita 1, não corte, 60, direita 4, e esquerda 2, esquerda 5, aperta, 50, direita 2, aperta, esquerda 4, 40, esquerda 4, 60, direita 4, não corte, aperta, 60, esquerda 2, 40, direita 3, aperta, esquerda 5, 50, gancho direita, direita 3, 30, direita 2, esquerda 1, direita 5, esquerda 2, 60, direita 5, 40, direita 4,
e esquerda 3. Aperta muito, direita 2. Longa para, gancho à esquerda. Esquerda 3. Não corta. Direita 3. Aperta muito. 60. Esquerda 1. Não corta. Aperta muito. Direita 3. Para. Direita 2. Aperta. 80. Esquerda 1. Direita 1. Direita 3. Corta. 50. Gancho à esquerda. 50, direita 2, 30, esquerda 1, direita 3, e esquerda 2, direita 6, para, gancho esquerda, e direita 1, para, direita 1, longa, direita 6, 30, esquerda 4, longa, aperta talvez, 30, direita 1, 50, direita 1, longa, 30, direita 6, e esquerda 5, longa, direita 4, e esquerda 3, aperta, 50, direita 4, 60, esquerda 1, direita 2, esquerda 2, salto longo, fila direita, esquerda 1, longa, 70, direita 1, longa, gancho esquerda, não corta, e direita 1, 80, esquerda 1, 80, esquerda 4, 50, direita 1, esquerda 4, direita 5, e cuidado, e direita 3, aperta, esquerda 5, corta, direita 4, esquerda 2, direita 5, e esquerda 2, ok, parar, que assim, é só tá torcido, tem que ser. Três, dois, um, go! Direita 4, esquerda 3, tem, esquerda 3, para, esquerda 2, corta, direita 5, esquerda 3, 80, direita 2, 80, esquerda 4, buraco, 50, direita 3, abre, esquerda 3, aperta talvez, cuidado, direita 1, aperta, 80, direita 1, corta, 80, direita 4, esquerda 2, aperta, direita 3, cuidado, esquerda 4, esquerda 1, aperta, 60, direita 4, esquerda 2,
esquerda 3, direita 4, esquerda 5, pela esquerda e esquerda 3, 80, direita 2, esquerda 4, aperta, direita 5, longa, para, direita 3, esquerda 3, para, cuidado, direita 1, 70, cuidado, ponte, e esquerda 4, esquerda 3, buraco, direita 2, aperta, esquerda 3, longa, abre, direita 1, esquerda 3, corta, buraco, direita 1, 80, direita 5, aperta muito, esquerda 2, aperta, 100, esquerda 5, cuidado, gancho à esquerda, 80, gancho direita, abre, 80, direita 6, esquerda 6, pelo meio, 100, cuidado, esquerda 5, buraco, direita 4, cuidado, direita 4, pela esquerda, direita 1, aperta, esquerda 3, direita 3, esquerda 4, pelo meio, 150, gancho à esquerda, aperta, 50, direita 2, abre, cuidado, esquerda 3, aperta, cuidado, 50, direita 6, e gancho à direita, esquerda 2, aperta, direita 3, aperta, esquerda 6, direita 5, 100, direita 5, 30, cuidado, esquerda 5, aperta muito, e cuidado, aperta, e direita 2, não corte, esquerda 6, 100, direita 5, 120, cuidado, esquerda 2, longa, direita 3, pela esquerda, direita 4, e gancho à direita, aperta, esquerda 2, corta, pela esquerda, direita 3, aperta, 60, direita 2, aperta, 30, esquerda 4, e gancho esquerda, não corta, direita 2, aperta, esquerda 3, abre, direita 6, 50, esquerda 6, corta, 70, direita 4, cuidado, direita 1, corta, esquerda 2, aperta, 100, esquerda 3, corta, 50, direita 4, 50, direita 3, aperta, 80, pelo meio, esquerda 3, corta, 200, pelo meio, 150, direita 5, cuidado, direita 2, e esquerda 2, direita 4, aperta, talvez, 150, esquerda 4, e gancho à esquerda, 50, direita 2, abre, buraco, 150, esquerda 5, direita 4, corta, aperta, 120, cuidado, direita 3, aperta, corta, esquerda 4, 50, esquerda 4, 50, esquerda 3, 60, direita 2, corta, 100, esquerda 2, longa, aperta, 70, direita 5, 100, esquerda 5, direita 6, cuidado, para, direita 4, longa, gancho à esquerda, aperta, pelo meio, 50, buraco, esquerda 2, gancho à direita, aperta, 50, direita 3, esquerda 6, gancho à esquerda, aperta, talvez, 20, esquerda 6, direita 4, corta, 100, gancho à direita, aperta, esquerda 6, ok.
3, 2, 1, go! Esquerda 6, 50, direita 5, 70, gancho à direita, 50, esquerda 5, 50, esquerda 4, longa, aperta, 50, direita 4, 70, direita 3, aperta, 30, esquerda 3, direita 5, 50, direita 3, 80, esquerda 5, 30, gancho esquerda, abre, 30, direita 5, para, direita 3, 40, direita 3, 60, gancho à esquerda, 100, direita 3, esquerda 2, corta e gancho à direita, 20, direita 6, 50, gancho esquerda, direita 6, esquerda 3, corta, 30, esquerda 4 e gancho à direita, 30, direita 6, 150, direita 3, 100, gancho esquerda, 150, gancho direita, gancho esquerda, 30, direita 1, abre, 40, pela lomba, pela direita, 50, esquerda 5, 50, esquerda 5, 80, esquerda 5, corta, direita 5, 30, esquerda 4, abre, 30, direita 6, 30, direita 3, aperta, 60, esquerda 4, longa, 200, esquerda 4, 70, direita 2, 50, direita 3, esquerda 4, pela lomba, esquerda 5, 50, direita 4, 150, esquerda 5, 60, direita 4, aperta, talvez, 100, gancho à esquerda, aperta, 80, gancho direita, 60, gancho à esquerda, 80, gancho à direita, 150, gancho à esquerda, 80, gancho à direita, 100, gancho à esquerda, 50, esquerda 5, 50, direita 5, e cuidado, e gancho direita, esquerda 6, longa, direita 4, longa, aperta, 100, gancho à esquerda, 100, esquerda 5, direita 6, esquerda 5, para, cuidado, 50, gancho direita, 100, direita 5, 150, direita 5, 120, gancho à esquerda, 30, direita 6, 30, esquerda 5, 70, gancho à direita, direita 5, 100, gancho à esquerda, 70, gancho à direita, 150,
gancho à esquerda, 100, esquerda 4, aperta talvez, 20, direita 5, 30, esquerda 5, 80, gancho direita, direita 6, 120, gancho esquerda, 80, gancho à direita. Ok. Só uma pausa e já volto. Três, dois, um, cento e vinte, direita três, esquerda quatro, direita dois, 50, gancho esquerda, e gancho direita, 30, direita quatro, 30, gancho à esquerda, 30, esquerda seis, 50, gancho direita, 50, direita 3, aperta talvez, 50, direita 3, aperta, 60, direita 4, esquerda 3, longa, 30, direita 3, longa, não corta, esquerda 2, longa, 60,
esquerda 6, 50, direita 3, 30, esquerda 4, 80, direita 5, longa, esquerda 4, 30, direita 4, longa, aperta muito, direita 2, esquerda 20, direita 2, esquerda 3, direita 4, esquerda 4, direita 5, longa, aperta muito, 40, esquerda 2, longa, 50, esquerda 5, 30, buraco, esquerda 4, 30, direita 4, longa, aperta muito, direita 2, não corte, esquerda 3, aperta, 30, direita 3, não corte, 20, esquerda 6, direita 2, aperta, esquerda 2, longa, 60, direita 3, 30, esquerda 5, longa, 150, cuidado, buraco, esquerda 4, buraco, 30, direita 4, aperta muito, 20, esquerda 3, aperta, e direita 3, 50, gancha à direita, 30, esquerda 6, 50, direita 2, esquerda 5, 30, esquerda 4, 30, direita 6, longa, esquerda 4, longa, aperta, 70, direita 6, esquerda 4, 40, cuidado, direita 2, 70, direita 5, longa, 50, esquerda 60, direita 4, aperta, esquerda 3, buraco, 100, direita 4, 50, direita 4, aperta muito, 30, esquerda 3, aperta, 150, direita 6, 60, esquerda 4, direita 4, corta, esquerda 5, direita 5, buraco, cuidado, direita 2, 30, esquerda 6, não corte, cuidado, direita 2, 30, direita 4, 300, cuidado, pela esquerda, direita 2, abre, 300, cuidado, esquerda 3, aperta muito, longa, 120, gancha à direita, 80, esquerda 6, longa, 100, direita 2, aperta, longa, 30, esquerda 6, 30, buraco, cuidado, gancha à direita, 20, esquerda 5, 20, esquerda 2, pela lomba, direita 3, aperta muito, pela lomba, 80, cuidado, gancho esquerda, esquerda 6, 30, direita 5, e esquerda 6, 60, esquerda 6, 80, cuidado, buraco, direita 5, aperta muito, esquerda 6, cuidado, direita 2, 30, esquerda 4, direita 6, 70, esquerda 3, 50, direita 5, longa, aperta, 50, esquerda 4, longa, aperta muito, 70, direita 3, 100, esquerda 4, aperta, direita 5, ponte, esquerda 5, 60, cuidado, esquerda 4, aperta muito, pela lomba, direita 4, aperta, 60, esquerda 6, longa, aperta, pela lomba, 30, direita 3, aperta muito, 50,
esquerda 4, corta, 50, direita 5, aperta, pela lomba, esquerda 5, e direita 4, buraco, 30, esquerda 3, aperta, direita 4, esquerda 4, abre, longa, 50, esquerda 6, aperta, 60, buraco, cuidado, direita 5, longa, 50, esquerda 5, 150, direita 6, longa, aperta, cuidado, esquerda 4, direita 4, 30, esquerda 4, 50, direita 6, 120, esquerda 6, cuidado, 60, direita 1, corta, abre, 150, direita 4, aperta, 60, esquerda 4, longa, aperta muito, 30, direita 2, longa, aperta, talvez, 60, esquerda 3, longa, aperta, não corta, ponte, 60, direita 4, longa, aperta muito, 50, esquerda 3, direita 4, esquerda 5, direita 3, buraco, esquerda 5, longa, não corta, direita 3, 150, direita 5, aperta muito, e direita 3, 30, esquerda 3, 50, direita 2, abre, 40, esquerda 3, abre, longa, esquerda 6, 50, direita 4, longa, aperta muito pela lomba, esquerda 4, não corte, 80, direita 4, aperta, esquerda 5, 80, esquerda 5, 150, esquerda 5, 20, cuidado, direita 2, 80, esquerda 4, 50, esquerda 4, 30, direita 5, longa, aperta, 30, esquerda 6, 80, esquerda 1, 150, direita 4, esquerda 4, direita 4, abre, longa, direita 6, longa, 80, esquerda 5, 80, direita 6, 100, esquerda 4, aperta, 50, direita 5, 150, pela esquerda, direita 2, esquerda 2, abre, 100, direita 4, esquerda 3, 80, direita 3, 60, esquerda 3, longa, 70, buraco, 70, pela esquerda, direita 1, esquerda 1, abre, 80, direita 6, 150, esquerda 5, direita 6, esquerda 5, 30, direita 4, abre, longa, 50, esquerda 6, direita 4, 40, esquerda 4, direita 4, esquerda 3, pela lomba, direita 3, abre, ok. Três, dois,
Go! Buraco. Esquerda 6. Pela esquerda. Esquerda 5. Longa. Aperta. 100. Direita 6. Direita 5. E pela longa. Esquerda 3. E buraco. 150. Direita 5. Para. Pela longa. 100. Direita 5. 60. Esquerda 5. 80. Para. Direita 4. Pela direita. 100. Direita 6. Longa. Buraco. 80. Esquerda 4. 50. Cuidado. Direita 6. Esquerda 1. E buraco. 100. Direita 5. Longa. E pela lomba. 80. Direita 4. Aperta. Pela direita. E buraco. 120. Esquerda 4. 50. Direita 5. 80, esquerda 4, 150, esquerda 4, aperta muito, 60, direita 6, pela longa, direita 4, 50, esquerda 4, direita 3, longa, pela direita, 50, esquerda 5, 70, direita 6, 120, esquerda 5, 100, direita 6, aperta, pela direita, buraco, e cuidado, e direita 1, esquerda 6, direita 5, 100, esquerda 4, pela lomba, e cuidado, e direita 3, aperta muito, buraco, para, esquerda 6, 150, esquerda 5, 50, direita 6, e cuidado, e esquerda 1, aperta, 80, esquerda 5, 40, esquerda 3, abre, 100, direita 6, 100, pela lomba, e direita 6, cuidado, e buraco, e esquerda 2, aperta muito, direita 5, longa, 80, salto, direita 5, 70, direita 6, 120, cuidado, buraco, direita 1, não corta, e esquerda 2, longa, 70, pela lomba, e direita 3, longa, 80, esquerda 6, 100, esquerda 5, 60, pela lomba, e direita 3, aperta muito, cuidado, e direita 2, corta, 50, esquerda 6, 80, esquerda 5, longa, 30, para, 80, pela lomba, e direita 6, 80, esquerda 5, 60, esquerda 4, aperta, pela lomba, esquerda 4, aperta, 100, cuidado, e direita 4, aperta muito, e buraco, e direita 1, não corta, 40, esquerda 5, e direita 6, 80, pela esquerda, para, buraco, direita 5, 80, cuidado, esquerda 2, 60, pela lomba, pela direita, 30, direita, corta, direita, 80, esquerda 4, 50, pela lomba, e direita 3, corta, 300, esquerda 5, 50, pela lomba, e direita 2, ok.
3, 2, 1, go! E 60, direita 5, longa, direita 3, 150, esquerda 6, para, direita 5, esquerda 2, aperta muito, direita 2, para, pela longa, esquerda 3, direita 3, longa, abre, 50, pela lomba, esquerda 2, direita 3, direita 3, abre, e pela lomba, 80, pela lomba, 100, esquerda 5, 50, pela lomba, esquerda 4, direita 4, aperta, esquerda 3, aperta muito, pela lomba, direita 1, longa, 60, esquerda 4, direita 3, aperta muito, esquerda 3, aperta talvez, pela lomba, para, direita 3, 50, esquerda 5, gancho à esquerda, direita 4, buraco, e esquerda 5, direita 3, aperta muito, esquerda 3, para, pela lomba, direita 3, 80, gancho direita, esquerda 4, direita 3, aperta muito e pela lomba, gancho à esquerda, 80, esquerda 3, aperta, pela lomba, direita 3, para, pela lomba, 60, pela lomba, direita 4, aperta, esquerda 5, 60, esquerda 5, esquerda 4, 80, pela lomba, 100, esquerda 1, longa, pela lomba, 50, direita 4, longa, pela lomba, e esquerda 4, 80, pela lomba, direita 4, abre, 120, direita 3, longa, pela lomba, 100, buraco, para, esquerda 5, longa, 150, gancho à direita, 100, direita 5, pela lomba, e esquerda 5, 80, pela lomba, 40, cuidado, gancho esquerda, 120, pela lomba, 120, pela lomba, e esquerda 5, 80, direita 4, aperta, esquerda 5, longa, 150, esquerda 2, aperta talvez, direita 3, 80, esquerda 3, aperta muito, 60, pela lomba, esquerda 4, direita 2, não corta, esquerda 3, 80, direita 3, não corta, aperta muito, esquerda 3, e pela lomba, 100, direita 3, longa, 150, pela lomba, e esquerda 4, 100, direita 4, direita 4, direita 4, 40, direita 3, aperta muito, esquerda 3, longa, pela lomba, direita 4, 80, gancho à direita, esquerda 4, direita 3, não corta, aperta muito e pela lomba, gancho à esquerda, 80, pela lomba e esquerda 3, pela lomba e direita 3, 50, pela lomba, direita 4, longa, direita 40, esquerda 3 e pela lomba, direita 3, aperta muito, esquerda 3, aperta talvez, direita 4,
esquerda, longa, 30, pela lomba. Direita 3, aperta talvez, esquerda 4, direita 5. Pela lomba, 80, pela lomba e direita 5, longa, pela lomba, esquerda 4, aperta, pela lomba e direita 5, esquerda 6, cuidado, pela lomba e cuidado, 80, gancho à direita, 50, esquerda 6, 50. Pela lomba e direita 5, esquerda 5 e pela lomba. E cuidado, tem gancho esquerda, a direita. Já está. Três, dois, um, go! Buracos, esquerda 6, pela esquerda, esquerda 5, longa, aperta, 100, direita 6, direita 5, e pela lomba, esquerda 3, para, buracos, 150, direita 5, e pela lomba, 120, direita 5, 50, esquerda 5, 80, para, direita 4, pela direita, 120, direita 6, longa, buracos, 80, esquerda 4, 40, cuidado, direita 6, esquerda 1, e buracos, 100, direita 5, longa, e pela lomba, 80, direita 4, aperta, pela direita, e buracos, 100, esquerda 4, 60, direita 5, 80, esquerda 4, 150, esquerda 4, aperta muito, 60, direita 6, pela lomba, direita 4, 50, esquerda 4, direita 3, longa, pela direita, 60, esquerda 5, 80, direita 6, 120, esquerda 5, 100, direita 6, aperta talvez, pela direita, buraco, e cuidado, e direita 1, 30, esquerda 6, direita 5, 100, esquerda 4, pela lomba, e cuidado, e direita 3, aperta muito, buraco, para, esquerda 6, 150, esquerda 5, 40, direita 6, e cuidado, e esquerda 1, aperta, 60, esquerda 5, 50, esquerda 3, abre, 120, direita 6, 100, pela lomba, e direita 6, cuidado, e buraco, e esquerda 2, aperta muito, direita 5, longa, 80, salto longo, direita 5, 80, direita 6, 120, cuidado, buraco, direita 1, não corta. E esquerda 2, longa, 80, pela lomba, e direita 3, longa, 80,
esquerda 2, longa, 80, pela lomba e direita 3, longa, 80, esquerda 6, 100, esquerda 50, pela lomba, para direita 3, aperta muito, cuidado, e direita 2, corta, 50, esquerda 6, 70, esquerda 5, longa, 30, para 70, pela lomba, e direita 6, 80, esquerda 5, 80, esquerda 4, aperta, pela lomba, esquerda 4, aperta, 100, cuidado, e direita 4, aperta muito, e buraco, e direita 1, não corte, 60, esquerda 5, e direita 6, 80, pela esquerda, e buraco, direita 5, 80, cuidado, esquerda 2, 60, pela lomba, pela direita, 30, direita 5, corta, direita 5, 80, esquerda 4, 60, pela lomba, e direita 3, corta, 300, esquerda 5, 40, pela lomba, para direita 2, ok, três, dois, um, go! E 50, direita 5, longa, direita 3, 150, esquerda 6, e direita 5, esquerda 2, aperta muito, direita 2, e pela lomba, esquerda 3, direita 3, longa, abre, 50, pela lomba, esquerda 2, direita 3, direita 3, abre, e pela lomba, 80, pela lomba, 120, esquerda 5, 40, pela lomba, esquerda 4, direita 4, aperta, esquerda 3, aperta muito, pela lomba, direita 1, longa, 60, esquerda 4, direita 3, aperta muito, esquerda 3, aperta pela lomba, e direita 3, 50, esquerda 5, gancho esquerda, direita 4, buraco, e esquerda 5, direita 3, aperta muito, esquerda 3, e pela lomba, direita 3, 80, gancho direita, esquerda 4, direita 3, aperta muito, para, pela lomba, gancho à esquerda, 80, esquerda 3, aperta, pela lomba, direita 3, e pela lomba, 60, pela lomba, direita 4, aperta, esquerda 5, pela lomba, direita 4, aperta, esquerda 5, 60, esquerda 5, esquerda 4, 70, pela lomba, 100, esquerda 1,
longa pela lomba, 50, direita 4, longa. Pela lomba e esquerda 4, 80, pela lomba, direita 4, abre, 100, direita 3, longa, pela lomba, 100, buraco para esquerda 5, longa, 150, gancho direita, 100, direita 5. Pela lomba, para esquerda 5, 70, pela lomba, 50, cuidado, gancho à esquerda, 100, pela lomba, 100, pela lomba, para esquerda 5, 80, direita 4, aperta, esquerda 5, longa, 150, esquerda 2, aperta, talvez, direita 3, 80, esquerda 3, aperta muito, 50, pela lomba, esquerda 4, direita 2, não corta, esquerda 3, 80, direita 3, não corta, aperta muito, esquerda 3, e pela lomba, 120, direita 3, longa, 150, pela lomba e esquerda 4, 120, direita 4, direita 4, direita 4, 40, direita 3, aperta muito, esquerda 3, longa, pela lomba, direita 4, 80, gancho direita, esquerda 4, direita 3, não corta, aperta muito e pela lomba, gancho esquerda, 80, pela lomba e esquerda 3, pela lomba e direita 3, 60, pela lomba, direita 4, longa, direita 5, 50, esquerda 3, para, pela lomba, direita 3, aperta muito, esquerda 3, aperta, talvez. Direita 4, esquerda, longa, quinta, pela lomba, direita 3, aperta, esquerda 4, direita 5, pela lomba, 80, pela lomba e direita 5, longa, pela lomba, esquerda 4, aperta, pela lomba e direita 5. Esquerda 6, cuidado pela lomba e cuidado, 80, gancho direita, 50, esquerda 6, 70, pela lomba e direita 5, esquerda 5, para, pela lomba e cuidado, 120, gancho esquerda, a direita. E acabou.
3, 2, 1. Go! Gancho esquerda, 120, direita 4, 100. Esquerda 6 e direita 1. Longa, esquerda 4, longa, direita 4. Esquerda 5, direita 6, 120, esquerda 4, 60, direita 6, esquerda 4, aperta, e esquerda, buraco, direita 6, 100, direita 2, aperta, talvez, esquerda 6, direita 6, 150, esquerda 5, aperta, 150, esquerda 6, 120, direita 5, longa, 100, direita 5, cuidado, esquerda 4, aperta, talvez, direita 4, esquerda 5, cuidado, esquerda 1, não corta, direita 2, 70, direita 1, 80, direita 5, 80, direita 6, 200, direita 6, e esquerda 5, e direita 4, aperta muito, e esquerda 3, aperta muito, direita 3, longa, 120, abre, cuidado, esquerda 2, longa, ponte, esquerda 6, longa, 100, esquerda 5, pela direita, cuidado, esquerda 5, e direita 2, para, esquerda 1, aperta, direita 4, 150, esquerda 4, aperta muito e gancho direita, 120, direita 1, esquerda 5, direita 5, 120, direita 2, aperta e esquerda 1, 30, direita 2, esquerda 5, longa, direita 5, 120, direita 2, esquerda 5, direita 1, esquerda 2, direita 5, 70, direita 4, aperta, 80, esquerda 4, aperta, 100, esquerda 4, direita 3, aperta, esquerda 4, 50, direita 2, e esquerda 1, 120, esquerda 3, aperta muito, 80, direita 4, 80, esquerda 2, aperta, e direita 1, esquerda 3, esquerda 5, direita 5, pela direita, direita 3, aperta muito, 70, esquerda 1, aperta, ponte, esquerda 2, direita 5, esquerda 5, 100, esquerda 4, direita 3, aperta, 80, direita 2, aperta talvez, esquerda 2, direita 3, direita 3, aperta muito, 120, esquerda 3, longa, direita 2, 50, esquerda 3, direita 3, aperta muito, esquerda 4, longa, aperta, 150, esquerda 5, longa, 70, direita 6, cuidado, esquerda 4, 80, direita 2, esquerda 2, 150, direita 3, aperta, talvez, 50, esquerda 4, direita 2, esquerda 1, 100, direita 1, 50, a direita, esquerda 4, ok, Pedro, pois, como é que vai? Opa, está a correr bem, tive dois peãozitos mas rápidos de carro andar para o sítio certo, e para já, 05, perder para aí 2 já para o primeiro, mas ainda vou cair mais, mas chegar ao fim, agora, que há muita gente que dá para andar muito mais rápido que eu, mas estas legs, certeza que depois vou cair. Se terminar no top 10 já fico. Ora bem, aqui mais rápido. Provavelmente esta lag é a última que eu tenho agora.
E muita gente ainda não fez. E agora? Essa minha trança. Mas o gajo que está à minha frente tem quase 2 minutos para ir. É um primeiro lugar que é real. Acaba à tua frente e vais desaparecer. Pá, chegares ao fim, já é fixe. Corral ali é complicado em termos de pneus. Fiz aquilo que disse, mas pá, acho que é um bocado complicado saber ao certo se funciona ou não. Perdes muito, ganhas muito. Sinceramente, não sei. Eu gosto mais de ir com slicks, mas pá. Três, dois, um, a direita, tem, direita 5, longa, aperta, cuidado, 80, esquerda 6, 200, buraco, ponte, 30, direita 2, aperta talvez, pela direita, 30, esquerda 1, 60, esquerda 5, longa, 100, esquerda 5, 70, gancho direita e direita 4, não corte, 80, direita 5, 50, esquerda 6, 50, direita 5, para esquerda 4, não corte, 80, esquerda 5, não corte, e direita 3, aperta, 120, direita 1, aperta, 120, cuidado, esquerda 2, aperta muito, e gancho esquerda, 50, direita 4, abre, 100, direita 1, esquerda 4, 100, direita 4, aperta, 80, gancho à esquerda, não corta, 150, esquerda 6, 70, direita 6, 50, direita 5, 70, direita 6, 70, esquerda 6, 100, a direita, 100, direita 6, 100, direita 6, esquerda 6, e direita 6, 50, esquerda 6, 50, direita 6, 50, esquerda 4, 60, direita 2, abre, 70, esquerda 6, 80, direita 6, 150, direita 6, 100, direita 6, cuidado, 80, esquerda 2, aperta muito, e direita 2, longa, 80, esquerda 4, corta, e direita 6, 80, esquerda 4, longa, 100, direita 5, e esquerda 2, aperta, 80, direita 2, aperta, 150,
buraco, esquerda 3, longa, abre pela lomba, esquerda 4, longa, 150, esquerda 5 e 60, direita 2, abre 100, direita 6, 150, direita 5, longa, aperta talvez, 70, buraco, esquerda 5, longa, para, esquerda 5, 20, cuidado, e direita 3, longa, 150, esquerda 2, corta, 30, direita 1, aperta, talvez, pela lomba, esquerda 2, longa, 80, direita 6, 150, direita 6, 80, cuidado, e direita 4, e 80, esquerda 3, aperta, e gancho direita, 100, esquerda 5, longa, 100, direita 5, 80, direita 3, e cuidado, 50, gancho esquerda, e direita 4, 200, esquerda 6, 150, cuidado, e esquerda 3, aperta muito, e gancho à direita, 30, esquerda 4, 60, direita 3, longa, 100, gancho à esquerda, 30, direita 4, longa, 200, direita 5, longa, 100, direita 6, 150, cuidado, gancho à esquerda, não corte, 100, gancho à direita, 30, esquerda 6. Ok. Ok, Pedro, obrigado. São mais duas passagens. Espero não fazer a geneira agora. Ou Netflix, pá. Três, dois, um, go! Gancho esquerda, 100, direita 4, 120, esquerda 6 e direita 1, longa, esquerda 4, longa, direita 4, esquerda 5, direita 6, 100, esquerda 4, 60, direita 6, esquerda 4, aperta, e esquerda 1, buraco, direita 6, 100, direita 2, aperta talvez, esquerda 6, direita 6, 150, esquerda 5, aperta, 150, esquerda 6, 100,
Direita, longa, tem. Direita, cuidado. Esquerda, 4. Aperta. Direita, 4. Esquerda, 5. Cuidado. Esquerda, 1. Não corte. Direita, 2. 80. Direita, 1. 80. Direita, 5. 70. Direita, 6. 200. Direita, 6. E esquerda, 5. E direita, 4. Aperta muito. E esquerda, 3. Aperta muito. Direita, 3. Longa. 100. Abre. Cuidado. Esquerda, 2. Longa. Ponte. 120. Esquerda, 6. Longa. 120. Esquerda, 5. Pela direita. Cuidado. Esquerda, 5. Para. Direita, 2. E esquerda, 1. Aperta. Direita, 4. 150. Esquerda, 4. Aperta muito. E gancho direita. 100. Direita 1. Esquerda 5. Direita 5. 120. Direita 2. Aperta. E esquerda 1. 30. Direita 2. Esquerda 5. Longa. Direita 5. 100. Direita 2. Esquerda 5. Direita 1. Esquerda 2. Direita 5. 70. Direita 4, aperta talvez. 80, esquerda 4, aperta talvez. 120, esquerda 4, direita 3, aperta, esquerda 4, 40, direita 2, para, esquerda 1, 100, esquerda 3, aperta muito. 80, direita 4, 80, esquerda 2, aperta, para, direita 1, esquerda 3, esquerda 5, direita 5, pela direita, direita 3, aperta muito. 80, esquerda 1, aperta, ponte, esquerda 2, direita 5, esquerda 5, 100, esquerda 4, direita 3, aperta, 70, direita 2, aperta talvez, esquerda 2, direita 3, direita 3, aperta muito, 120, esquerda 3, longa, direita 2, 50, esquerda 3, direita 3, aperta muito, esquerda 4, longa, aperta, 150, esquerda 5, longa, 80, direita 6, cuidado, esquerda 4, 80, direita 2, esquerda 2, 150, direita 3, aperta talvez, 60, esquerda 4, direita 2, esquerda 100, direita 1, 50, a direita, esquerda 4. Ok. Três, dois, um, a direito, tem, direita, cinco, longa, aperta, cuidado, 70, esquerda, 6, 200, buraco, ponte, 30, direita, 2, aperta, pela direita, 30, esquerda, 70,
esquerda 5. Longa 120. Esquerda 5. 80. Gancho direita. E direita 4. Não corte. 70. Direita 5. 50. Esquerda 6. 40. Direita 5. E esquerda 4. Não corte. 80. Esquerda 5. Não corte. Para. Direita 3. Aperta. 120. Direita 1. Aperta. Talvez. 100. Cuidado. Esquerda 2. Aperta muito. E gancho à esquerda. 50. Direita 4. Abre. 100. Direita 1. 30. Esquerda 4. 100. Direita 4. Aperta. 80. Gancho à esquerda. Não corta. 150. Esquerda 6. 50. Direita 6. 60. Direita 5. 60. Direita 6. 80. Esquerda 6. 120. A direita. 120. Direita 6. 100. Direita 6. Esquerda 6. E direita 6. 50. Esquerda 6. 60. Direita 6. 60. Esquerda 4. 50. Direita 2. Abre. 80. Esquerda 6. 80. Direita 6. 150. Direita 6. 100. Direita 6. Cuidado. 80. Esquerda 2. Aperta muito. Para. Direita 2. Longa. 80. Esquerda 4. Corta. E direita 6. 80. Esquerda 4. Longa. 100. Direita 5. Para. Esquerda 2. Aperta. 70. Direita 2. Aperta. 150. Buraco. Esquerda 3. Longa. Abre. Pela lomba. Esquerda 4. Longa. 150. Esquerda 5. Para. 60. Direita 2. Abre. 100. Direita 6. 150. Direita 5. Longa. Aperta. 70. Buraco. Esquerda 5. Longa. E esquerda 5. 30. Cuidado. E direita 3. Longa. 150. Esquerda 2. Corta. 20. Direita 1. Aperta. Pela lomba. Esquerda 2. Longa. 70. Direita 6. 150. Direita 6. 80. Cuidado. E direita 4. E 70. Esquerda 3. Aperta. Para. Gancho à direita. 100. Esquerda 5. Longa. 100. Direita 5. 70. Direita 3. Para. Cuidado. 50. Gancho esquerda. E direita 4. 200. Esquerda 6. 150. Cuidado. E esquerda 3. Aperta muito. E gancho à direita. 30. Esquerda 4. 50. Direita 3. Longa. 120. Gancho esquerda. 30. Direita 4. Longa. 200. Direita 5. Longa. 100. Direita 6. 150. Cuidado. Gancho à esquerda. Não corte. 100. Gancho à direita. 30.
esquerda 6. Ok. Está terminado este rally com dois erros, mas faz parte. O resto, pá, no início muito outluso e o mais importante foi chegar ao fim. Obrigado a quem esteve aí e vemos-nos numa próxima.